invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presente, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 2 de 4 de 2018. Passaremos a leitura de um trecho bíblico com o vereador Dr. Luiz, do PDT. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Palavra do Senhor. Então passaremos a leitura da ata de número 13 de 2018 da sessão ordinária do dia 23 de março de 2018. Ata número 13 de 2018, aos 26 dias do mês de março do ano de 2018, às 19 horas, com a presença do senhor presidente, vereador Léo Pereira, do PSDB, que invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores Adelino Silveira, do PDT, André Soares, do PP, D'Ângelo Mota, do PDT, Ednei Machado, do PDT, Jader Silva, do PTB, Lazinho Costa, do PMDB, Dr. Luiz, do PDT, e Tony Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Após, o senhor presidente solicitou o vereador Lazinho Costa para que procedesse a leitura do trecho bíblico. Na matéria do expediente, o senhor secretário, vereador André Soares, fez a leitura da ata número 12 de 2018, da sessão ordinária do dia 19 de março de 2018. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão e postou a votação, sendo aprovado por unanimidade. Após o secretário fez a leitura das correspondências, ofício 74-75-2018, do gabinete do prefeito municipal, respondendo às indicações legislativas número 13-4-2018, comunicado número 149-2018, do Fundo de Desenvolvimento, referente à liberação de recursos, ofício 175-2017, da CE, referente a investimentos no Litoral Norte, convite da FADERS para o Fórum Permanente da Política Pública Estadual, ofício da Igreja Evangélica Missão dos Últimos Dias, solicitando empréstimo das bandeiras, ofício do assessor do vereador Tony Araújo, solicitando a substituição do mesmo no Comitê de Gerenciamento da Bacia Hidrográfica do Litoral Médio, ofício do estagiário Adrian Ferreira Ramos, comunicando sua desistência do estágio, ofício número 62-2018, Câmara de Vereadores, em resposta ao ofício 31-2018, cedendo o servidor Auro Fetter. Ofício número 14-2018, da Secretaria Municipal de Saúde, solicitando espaço físico para a realização de audiência pública no dia 28 de março de 2018. Na sequência, o senhor secretário faz a leitura das proposições. Expediente número 60, projeto de lei número 60 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 1 de 2018, requerimento número 1 de 2018, moção de autoria de todos os vereadores. Expediente número 67-2018, pedido de providências, de autoria do vereador Lazinho Costa. No espaço destinado aos líderes, dou a palavra ao vereador André Soares do PP, cujo pronunciamento encontra gravado em vídeo. Após o grande expediente, usar a palavra o vereador Ednei Machado do PDT, em espaço cedido pelo vereador Dr. Luiz do PDT, e Tony Araújo do PMDB, cujos pronunciamentos encontram gravados em vídeo. Após passou o espaço destinado à discussão da pauta, usar a palavra o vereador D'Ângelo Mota do PDT e André Soares do PP, que pediu urgência no projeto de lei do Executivo número 60 de 2018. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão e postou a votação o pedido de urgência solicitado pelo vereador André Soares do PP, que foi aprovado por unanimidade. Logo após, o senhor presidente passou o espaço destinado à ordem do dia. Projeto de lei número 60 de 2018, de autoria do Poder Executivo em regime de urgência, aprovado por unanimidade. Requerimento número 1 de 2018, moção de autoria de todos os vereadores, aprovado por unanimidade. Após, o senhor presidente passou o espaço destinado às explicações pessoais, usando a palavra o vereador Lazinho Costa, do PMDB, D'Ângelo Mota, do PDT, Tânia Araújo, do PMDB, e Dr. Luiz, do PDT, cujos pronunciamentos encontram-se gravados em vídeo. Na hora de tratar, encerrou a presente reunião às 20 horas e 32 minutos, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária do dia 2 de abril do ano de 2018, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Essa ata vai assinada por mim e pelo presidente. A ata de número 13 de 2018, da sessão ordinária do dia 26 de março de 2018, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. A ata está aprovada por unanimidade, ressalvando os senhores vereadores o direito de retificá-lo por escrito dentro do prazo regimental.
Então passaremos a leitura das correspondências com o secretário, o vereador André Soares. Protocolo da Secretaria de Segurança Pública, número 8476, Mostardas, aliás, Porto Alegre, 27 de março de 2018. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Mostardas, senhor presidente, eu cumprimentá-lo cordialmente. Encaminha a resposta da vinculada Brigada Militar relacionada à solicitação protocolada através da demanda número 000-002-207, gerada junto ao Sistema de Gestão de Demandas do Governador, a qual informa que o Comando da Brigada Militar é sensível e reconhece a necessidade de militares estaduais nos municípios do interior, sendo parceiro na busca de soluções e definições de políticas de reaparelhamento humano e material no combate às mazelas enfrentadas pela população gaúcha. Nesse sentido, formaram-se no ano passado 1.060 policiais militares no curso básico de formação militar e foram chamados na sequência o restante dos aprovados no mesmo concurso. Além disso, foi autorizado pelo Governo do Estado a realização de um novo concurso público para a contratação de um efetivo de 4.100 soldados e 200 oficiais para a Brigada Militar, refletindo assim, em um futuro próximo, a ampliação do contingente de recursos humanos em atuação no Rio Grande do Sul. Ainda informo que a demanda foi encaminhada ao Estado-Maior da Brigada Militar para conhecimento e monitoramento da solicitação. Atenciosamente, Luciane Bertoletti, chefe de gabinete da Secretaria de Segurança Pública. Sindicato Rural de Mostardas, 28 de março. Senhores produtores de arroz, Associação dos Arrozeiros de Palmares do Sul, Capivari do Sul, Osório, Cidreira e Balneário Pinhal, Associação dos Arrozeiros de Mostardas e Tavares, o Sindicato Rural de Palmares do Sul, Capivari do Sul e Cidreira, o Sindicato Rural de Mostardas e a Emater Palmares, respaldados pela Federa Arroz e pelo Movimento Timeche Arrozeiro, protocolaram junto à Superintendência do Banco do Brasil e estão protocolando com as superintendências dos demais bancos requerimento que abordou o seguinte: 1. Solicitação de um prazo de 12 meses de suspensão de todas as parcelas vencendas no ano de 2018, até que o Conselho Monetário Nacional e o Governo Federal determinem uma solução definitiva para o endividamento do setor edícola. 2. Que as superintendências repassem às agências de orientação para que recebam, protocolem e encaminhem às instâncias superiores os pedidos de suspensão dos pagamentos de todos os contratos dos produtores de arroz. O requerimento foi protocolado conjuntamente com o pedido de alteração do cronograma de pagamento dos contratos. Os produtores que desejarem encaminhar as cartas às suas agências deverão entrar em contato com o Sindicato Rural de Palmares do Sul, o Sindicato Rural de Mostardas, Emater de Palmares do Sul, para auxílio no preenchimento da carta e para tirarem as suas dúvidas. Os produtores deverão se dirigir aos sindicatos rurais do seu município com a sua carta no dia 10 de abril, às 8 horas, para fazer o protocolo de entrega desta, em conjunto com os demais produtores, demonstrando assim organização e força. Ofício número 68 de 2018, Mostardas, 28 de março de 2018. Senhores vereadores, nobres edis, ao cumprimentá-los, venho solicitar que, para o bom andamento e para que haja tempo hábil para pagamento das diárias, estas sejam requeridas com no mínimo 15 dias de antecedência, sob pena de não serem pagas até a realização do curso viagem. Para igual, solicitamos que seja respeitado o requerimento para gozo de férias. Atenciosamente, Léo Pereira, presidente. Comitê do Litoral Médio, conforme informado pela presidente, a reunião da Câmara Técnica do Litoral será dia 13 de abril, às 13h30, na AML Norte. Posteriormente, será encaminhada a pauta. Encaminha Secretária Executiva, Ângela Ferreira. Ofício número 39 de 2018, Secretaria Municipal de Coordenação e Planejamento, Mostardas, 2 de abril de 2018. A Câmara Municipal de Vereadores, assunto cedência do plenário. Senhor presidente, a cumprimentá-lo cordialmente. Vimos solicitar a cedência do plenário desta Casa Legislativa para a realização do primeiro Seminário Municipal de Desenvolvimento Rural, que realizar-se-á no dia 12 de abril de 2018. Das 13h30 às 17h30, certo de sua atenção. Jorge Amaro de Souza Borges, Secretário Municipal de Coordenação e Planejamento. Ofício número 36 de 2018, Secretaria Municipal de Coordenação e Planejamento, Mostardas, 2 de abril.
Assunto, encaminha a coleção de livros. Ao cumprimentá-los, cordialmente encaminhamos a esta instituição um conjunto de publicações adquiridas pela Secretaria de Coordenação e Planejamento, em parceria com a Gráfica do Senado e Secretaria de Desenvolvimento Social, Trabalho, Justiça e Direitos Humanos, as quais julgamos ser de valiosa importância para a composição de seu acervo. Relação de livros. Coleção ambiental água. Coleção ambiental resíduos sólidos e saneamento básico. Coleção ambiental terras. Coleção ambiental florestas. Coletânea de lei. Estatuto da Criança e do Adolescente. Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional. Lei Brasileira da Inclusão da Pessoa com Deficiência. Lei Maria da Penha, Sistema Único de Saúde, Lei Orgânica da Assistência Social, dentre outras. Certo da sua atenção, Jorge Amaro de Souza Borges, Secretário Municipal de Coordenação e Planejamento. Ofício número 8 de 2018, Gabinete da Presidência da União dos Vereadores do Estado do Rio Grande do Sul. A União dos Vereadores do Rio Grande do Sul, através do seu presidente, vereador Silomar Garcia Silveira, vem cumprimentá-lo cordialmente. Oportunidade em que se convidamos essa Casa Legislativa para participar do 84º Seminário sobre Gestão Pública Contemporânea, que se realizará nos dias 10, 11, 12 e 13 de abril de 2018, no auditório de Cindy Lojas, em Porto Alegre. São essas correspondências, presidente. As correspondências ficarão à disposição na Secretaria da Casa. Então passaremos a leitura das proposições do Legislativo e do Executivo com o secretário, vereador André Soares. Expediente número 61 de 2018. Dispõe sobre o Sistema Municipal de Cultura de Mostarda, seus princípios, objetivos, estrutura, organização, gestão, inter-relações entre os seus componentes, recursos humanos, financiamento e da outras providências. Excelentíssimo senhor Léo Pereira, presidente da Câmara Municipal. Senhor Presidente, a Constituição é a lei fundamental e suprema de uma nação, ditando a sua forma de organização e seus princípios basilares. Os direitos culturais, além de serem direitos humanos previstos expressamente na Declaração Universal de Direitos Humanos de 1948, no Brasil encontram-se devidamente normatizados na Constituição Federal de 1988, devido à sua relevância como fator da singularização da pessoa humana. Como afirma Bernardo Novaes da Mata Machado, os direitos culturais são parte integrante dos direitos humanos, cuja história remonta à Revolução Francesa e à sua Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão, que sustentou serem os indivíduos portadores de direitos inerentes à pessoa humana, tais como o direito à vida e à liberdade. Fato é que a cultura reflete o modo de vida de uma sociedade, além de interferir em seu modo de pensar e agir, sendo fator de fortalecimento da identidade de um povo e, indubitavelmente, de desenvolvimento humano. Conforme afirma José Márcio Barros, a cultura refere-se tanto ao modo de vida total de um povo, isso inclui tudo aquilo que é socialmente aprendido e transmitido, quanto ao processo de cultivo e desenvolvimento mental, subjetivo e espiritual, através de práticas subjetivadas específicas, comumente chamadas de manifestações artísticas. Nesse sentido, com o intuito de garantir o direito à cultura, assim diz a Constituição, abre aspas, para artigo 215, o Estado garantirá a todos o pleno exercício dos direitos culturais e acesso às fontes de cultura nacional e apoiará e incentivará a valorização e a difusão das manifestações culturais. Parágrafo 1º, o Estado protegerá as manifestações das culturas populares, indígenas e afro-brasileiras e das de outros grupos participantes do processo civilizatório nacional. Parágrafo 2º. A lei disporá sobre a fixação de datas comemorativas de alta significação para os diferentes segmentos étnicos nacionais. O município de Mostardas aderiu, desde o dia 30 de março de 2017, ao Sistema Nacional de Cultura, que nos dá a condição de estar colocando este direito social na condição prioritária no âmbito local. O presente projeto de lei busca agora dotar o município dos mecanismos necessários para a instrumentalização da cultura como um direito de todos.
além de estabelecer as regras, criar e reorganizar espaços de controle social, também fica garantindo as formas de financiamento público, como destaque para a transparência e a autonomia dos atores sociais. Compreendemos assim que, com essa proposta, avançaremos na construção de uma cidade que valoriza a cultura e promove, assim, mais qualidade de vida aos seus habitantes. São estas, senhor presidente, as razões que me levam a propor o presente projeto de lei, esperando a análise desta casa e, ao final, sua aprovação, valendo-me da oportunidade para reiterar minhas cordiais saudações. Mostardas, 28 de março de 2018, Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. Expediente número 62 de 2018, projeto de lei número 62 de 2018. Altera a redação dos artigos 3º e 4º da Lei Municipal número 3230, de 23 de abril de 2014, e os artigos 1, 1º e 2º da Lei Municipal número 3567, de 31 de janeiro de 2017, artigo 1º da Lei Municipal 2646, de 26 de janeiro de 2010. Senhor Presidente, o presente projeto de lei busca autorização legislativa para adequar as necessidades da administração no que diz respeito ao funcionamento de algumas comissões, controle interno e pregoeiro, que fazem parte da rotina administrativa. Cada vez mais se impõem obrigações administrativas e as rotinas adicionais sobrepesam as tarefas diárias dos servidores. Além disso, estamos atualizando e remodelando o funcionamento do controle interno, que terá na figura do servidor, com dedicação exclusiva, praticamente um coordenador, uma vez que é o principal responsável da unidade. A legislação também impõe que a administração pública adote quase que na integralidade, como ato de compra, a modalidade de pregão e registro de preços, o que tem aumentado sobremaneira a demanda de serviços do pregoeiro, motivo pelo qual estamos corrigindo o valor da gratificação. Baseados no que foi exposto, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 28 de março de 2018, Moisés Batista Pedoni, de Souza, prefeito municipal. Expediente número 63 de 2018. Altera artigo 59, modifica e acrescenta parágrafos na Lei Municipal 2166, de 30 de maio de 2006. Senhor Presidente, presente projeto de lei visa adequar a legislação municipal para o pagamento da gratificação de difícil provimento aos professores da rede municipal. A gratificação está prevista no artigo 59, seus parágrafos, da Lei Municipal 2166, de 30 de maio de 2016, porém até o momento não foi regulamentada. Para o pagamento precisamos fazer algumas alterações na lei existente, já que tem lacunas a serem preenchidas, e é o que estamos propondo através de projeto. Outras necessidades serão atendidas por decreto, já que o desejo da atual administração é começar logo o pagamento dessa gratificação. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para análise e posterior votação. Mostardas, 28 de março de 2018, Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. Projeto de Lei nº 64, 2018, abre crédito especial para a cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. Senhor Presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para a rubrica orçamentária de equipamentos e material permanente, referente à emenda parlamentar proposta nº 11958-524000-1170-07, no valor de R$ 44.990,00, da deputada Maria do Rosário, para os postos de saúde da ESF Solidão e Centro Comunitário. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 28 de março de 2018, assina o prefeito Moisés Batista Pedoni de Souza. Expediente número 65 de 2018, projeto de lei número 65 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Senhor Presidente, presente projeto de lei
impõe-se pela necessidade de contratar um motorista de ônibus para atuar no transporte escolar, onde irá suprir a vaga do servidor João Batista da Silva Cardoso, que se aposentou a contar de 11 de dezembro de 2017, conforme portaria em anexo. Como não há concursados aguardando para serem chamados, e o último concurso público foi realizado em 2012, precisamos lançar mão do contrato emergencial. A referida contratação será através dos classificados em processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei em regime de urgência para análise, para apreciação, análise e posterior votação, em mostrado 29 de março de 2018. Moisés Batista Pedroni de Souza, Prefeito Municipal. Pedido de providência, expediente número 68 de 2018, de autoria do vereador Ednei Machado e do vereador Dr. Luiz Dalongaro, ambos do PDT. Senhor Presidente, os vereadores que abaixo subscrevem, integrantes da bancada do PDT, com assento nesta Casa Legislativa, solicitam que após ser discutido em plenário, seja enviado ao Poder Executivo de Mostarda o seguinte pedido de providência. Que o Executivo Municipal providencie a instalação de 2 redutores de velocidade na Avenida Padre Simão, após o cruzamento da Avenida Jorge Futuro, até a Avenida Tancredo Neves. Justificativa. Atendendo pedidos de moradores do trecho da avenida, pois o último redutor de velocidade que existe está no cruzamento da Avenida Padre Simão com a Rua Bento Gonçalves, sendo que ao longo do trecho da avenida asfaltada, sem redutor de velocidade, permitindo assim que veículos trafeguem em alta velocidade em zona residencial e trecho de deslocamento de crianças na saída da escola, aumentando as chances de acidente. Mostardas, 26 de março de 2018, assinam os vereadores Ednei Machado e Dr. Luiz. Pedido de providência de autoria do vereador Lazinho Costa, expediente número 69, senhor presidente. O vereador que abaixo subscreve, integrante da bancada do PMDB, com assento nesta Casa Legislativa, solicita o encaminhamento do Poder Executivo o seguinte pedido de providência. Que o Executivo Municipal providencie brevemente o conserto do telhado do ginásio de esportes da Escola Dr. Dinarte Silveira Martins. O pedido já foi realizado em outubro de 2017, devido ao não atendimento, solicita urgência, pois o prédio encontra-se com telhas soltas e com os fortes ventos no nosso município, pode vir a piorar a situação. Mostarda, 28 de março de 2018. Lazinho Costa, vereador do PMDB. São estas as proposições, presidente. Então passaremos o espaço destinado aos líderes, com 5 minutos para cada vereador, por ordem de rodízio, o vereador Tony Araújo, do PMDB. Com a palavra, vereador. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha nessa noite, também pessoal que nos acompanha toda segunda-feira pelas redes sociais. Presidente, eu vim aqui mais uma vez falar. Eu vinha algumas segundas-feiras falando primeiro sobre a limpeza do esgoto ali na Vila Norte. Eu ainda comentei para a gente prevenir que fosse uma máquina, uma retro, fazer a limpeza na Bento, da Anitta Garibaldi até mais ou menos a Walter Caetano, porque a qualquer momento poderia chover e poderia entrar água até nas residências ali. E eu acho que a gente tem que ter prioridade. Tem que ter prioridade, verdade. E não foi feito. Foi me justificado que a máquina tinha ido para outro lugar e coisa e tal. Mas eu não pedi ontem. Já faz tempo já. Falei com o próprio secretário. E não foi atendido. Foi uma falta de planejamento do executivo. Hoje, cedo, uma moradora... Ela que não conseguiu falar comigo, falou com o vereador Lazinho do problema, que é o mesmo problema. Mais tarde me ligaram para mim ir lá, eu fui lá, vereador D'Ângelo. E a máquina, hoje, quando teve a chuva, a máquina foi lá e fez, tentou limpar uns 2 pedacinhos lá, que não adiantou nada. Quer dizer, amenizou um pouquinho. Então, quando eu venho aqui fazer o pedido, não é porque o vereador Tony... quer
só criticar isso ou aquilo. Eu venho aqui que a função nossa é representar a comunidade. E eu pedi que fosse feita essa limpeza. Não foi feita, infelizmente, a chuva veio e aconteceu o que nós prevíamos. Eu venho reforçar para que seja feito um serviço de qualidade ali, porque vai vir mais chuva, o inverno recém está começando e a coisa está feia. Está feia. A mesma coisa, eu fiz um pedido aí perto da saída, da antiga saída de Tavares. Nada resolvido até agora, os moradores mandando foto, WhatsApp e nada. De falar de balela, a gente está cheio. Só que o seguinte, quem sofre é a comunidade, não é vereador Tony. E se eu morasse em tal lugar de coisa, eu também ia sofrer. Mas graças a Deus, aonde eu estou parando ali é alto, vereador D'Angelo. Mas eu me compadeço com essas pessoas que nessa hora precisam. Isso tem que ter prevenção. E não teve por parte do executivo. Não teve. Também quero falar, nesse espaço de liderança, sobre a questão do Conselho Tutelar. Nós viemos aqui, foi tratado com politicagem, vereador D'Angelo. Foi prometido pelo próprio prefeito que ia resolver a situação do Conselho Tutelar, mas para mim só piorou. Só piorou. Foi prometido um prazo que ia vir para cá, que ia fazer reforma, e que era para deixar lá no parcão provisório. Eu fui lá e eu tenho ali no meu celular, para quem quiser ver, os vídeos na chuva, Conselho Tutelar, chove que nem na rua. Na entrada ali, pensa assim na goteira, vereador Léo. Que nem na rua, está aqui, ó, se alguém quiser ver, eu tenho no meu celular aqui. Tenho foto chovendo. Inclusive no dia, a informação que eu tive, que a secretária pediu para fazer a mudança para ali, para outro prédio, foram ver, chovendo também. E eu tenho o vídeo ali também, para quem quiser ver. Então o descaso que está acontecendo, a parede de trás ali, em direção ao parcão do tutelar, só está com a duplação de dentro, que já não está muito boa. A parte de fora ali, da parede, tá toda fora. Tem foto também para quem quiser ver. Então, eu acho que o executivo tem que olhar essas mínimas coisinhas que nós não podemos deixar para trás. O Conselho Tutelar é um órgão sério, que merece respeito. Não foi feito nada. E ninguém está fazendo politicagem aqui, está ali. As pessoas cobram. E aí? Nada? Mas meu tempo acabou. Obrigado. Obrigado, vereador. Vereador André Soares. Agradece. Vereador D'Angelo Mota. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, vereador Léo Pereira. Mesa diretora da casa, colegas vereadores, plateia que nos assiste na noite de hoje, nossos ouvintes que nos ouvem e nos visualizam pela internet, senhor presidente, o assunto que me traz esta noite, me faz usar o espaço de liderança do meu partido PDT, senhor presidente, é um assunto que, a qual há tempo, na verdade, eu já estou preocupado, mas após agora de quinta-feira, me corrige, vereador Tony, que estava presente também, acho que foi quinta-feira, dia... Sexta? Não, sexta. Foi terça-feira, verdade? Isso, perdão. Foi feriadão, acabei me perdendo. Após o vereador Léo, a reunião que nós tivemos ali no ICMBio, eu estou muito mais preocupado ainda. Muito mais. E eu quero aqui, de público, parabenizar o prefeito municipal de Tavares, prefeito Gardel, toda a Câmara de Vereadores, que estava presente ali naquela reunião, pela posição firme que tem tomado sobre essa situação. Lamento muito, por nosso prefeito não se fazer presente no momento daquele importantíssimo. Eu sei que ele tem seus afazeres, ele tem a sua faculdade, ele tem seus compromissos particulares. Eu não sou contra estudar, tem que estudar mesmo, é coisa boa estudar. Eu não tive êxito, mas não é isso. E nem é esse o foco ainda em questão, pelo menos nesse primeiro momento.
mas lamento por o executivo de Mostardas não estar tratando com seriedade como deve tratar esse assunto. O secretário Jorge Amado esteve ali rapidamente, coincidiu num dia de um evento no município de Mostardas também, a gente tem que entender, nós não estamos aqui com hipocrisia nenhuma, doutor Luiz, porque a gente sabe que o secretário Jorge estava assoberbado naquele dia, recebendo excursões, né? Mas eu sinto muito de não ter pelo menos o vice-prefeito, um secretário, alguém representando o prefeito municipal numa reunião daquela envergadura. Porque, senhores e senhoras, a situação do nosso parque, se era complicada, a partir de agora está ficando... Bom, eu nem sei usar a palavra certa. Para os senhores e para as senhoras ter uma noção, daqui uns dias, vereador Jair, talvez nós não possa trafegar a beira-mar, fazer a rota de Mostardas ao farol, da Praia do Farol. Os nossos pescadores, quem tem a carteirinha de pesca, muito que bem, muito obrigado. A partir de agora, nenhuma mais carteirinha será feita. Filhos, ninguém mais. O que quer dizer com isso? Vai acabar os pescadores aqui no parque. É isso que querem fazer. Eu não sou contra o turismo de ponta, como foi colocado ali. Isso é uma realidade para o município de Mostardas? Claro que é. Mas não da forma que estão querendo. E esse correrio de última hora é só porque está sendo feito um processo para a transformação do nosso parque em APA. Então é óbvio que tem que aprovar tudo as correrias. Tem que ser tudo correndo. E nós estávamos ali, vereador Tony, sem direito a voto, sentado na plateia, que foi o que nos coube fazer, vereador Léo Pereira, escutando tudo e a todos. Mas eu quero parabenizar mais uma vez o prefeito Gardel pela postura firme, pela voz firme que teve em defesa dos pescadores e da comunidade de Tavares. Tavares deve ter orgulho do prefeito que tem. Porque estava ali, deu a cara a tapa, estava presente. Agora, eu não vejo o executivo de Mostardas se mexer para nada. Pelo contrário, queria trazer a tal das áreas úmidas para Mostardas, que foi um desastre total. Aquilo ali foi um desastre que aconteceu. Eu acho que as pessoas que inventaram aquilo naquele dia não podiam estar bem da cabeça, tinha que ter algum problema sério. E as consequências virão, que não vai ficar assim. Não vai pensar que mandou um ofício bonitinho em inglês para lá, que terminou, porque não é assim. As consequências vão vir. Acho que está na hora de se mexer, executivo municipal de Mostardas. Está na hora de nós assumir, defender os nossos pescadores do nosso município. Está na hora de ter um representante lá, que tenha a voz ativa, que diga não, em defesa dos pescadores do município de Mostardas. E hoje em Tavares, às 14 horas, nós não podemos estar presente lá. E claro que era uma reunião de Tavares, da Câmara de Tavares, com os pescadores de Tavares. Já deram o primeiro passo na mesma semana. Porque é óbvio, eu ouvi atentamente o diretor do ICMBio, é óbvio que muitas informações elas saem distorcidas, erradas. Mas de quem é o papel de passar a informação certa? De quem é o papel de chamar? E eu sugiro hoje aqui, senhor presidente, vereador Léo Pereira, que sempre tem sido acessível aos pedidos dos vereadores aqui nessa casa, que marque, senhor presidente, também a mesa diretora dessa casa, o senhor como presidente, uma reunião com nossos pescadores do município de Mostardas. Vamos discutir esse assunto, porque depois, não adianta, concluo em 30 segundos, senhor presidente, não adianta chorar o leite derramado. Não é só a questão dos pescadores. A situação do parque, a situação dos municípios de Mostardas e Tavares está complicadíssima. Eu volto no próximo espaço. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Vereador Géder, obrigado. Agradece. Então, passaremos o espaço destinado ao grande expediente, com 10 minutos para cada vereador. Por ordem, vereador Adilino Silveira. Agradece. Vereador André Soares, com a palavra o vereador. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha aqui na noite de hoje, nas suas residências, meu boa noite. Presidente, primeiro eu quero utilizar esse espaço para um assunto que... Na sequência farei, mas primeiro eu quero aqui aproveitar um pouco da fala do vereador Tony, um pouco da fala do vereador D'Ângelo, para, como disse o vereador D'Ângelo aqui, justificar que o prefeito não estava nessa, não porque estava em aula, nada disso, não estava na reunião, porque nós estávamos sediando aqui em Mostardas, todos nós sabemos, inclusive fomos convidados para estar lá, um fórum a nível estadual, aí tinham delegações de vários municípios
do nosso estado, e somente por isso, né? Não houve. Se o secretário não pôde ficar o tempo suficiente lá, eu lamento, mas as datas coincidiram, e mandar alguém que não tenha conhecimento do assunto somente para fazer número não resolve nada. Não adianta preencher vaga e não saber o que está fazendo. Mas sobre isso eu acho extremamente importante. Primeiro, por exemplo, eu não sei quantos pescadores nós temos em Mostardas que pescam na área do parque. Eu não sei. Porque não tem nada a ver uma coisa com a outra. Não tem nada a ver os que pescam na Lagoa dos Patos com os que pescam na área do parque. Essa proibição de não poder trafegar dentro da área de areia da beira da praia não nos diz respeito. É do farol para lá. Né? Então nós não podemos nos sentir prejudicados por isso. Quem vai se sentir prejudicado por isso é o turismo, é o pessoal que, né, os hotéis, enfim, tudo mais. Isso com certeza. Né? Primeiro, um parênteses, eu estou com um pouco de dificuldade para falar, fiz um procedimento hoje, por isso que eu estou um pouco com dificuldade. Mas enfim, eu quero dizer, vereador D'Angelo, que sou parceiro para todas as horas nessa questão, tanto é que durante algum tempo fiz parte do Conselho Consultivo do Parque e podemos lá, junto com o próprio vereador D'Angelo, vereador Júnior, na outra legislatura, atuar em algumas situações. Quero dizer ao vereador Tony, que com todo o respeito, vereador Tony, eu às vezes fico pensando que o senhor se mudou de cidade. Fico imaginando que o senhor não está vivendo ou não vivia aqui em Mostardas há 4 anos atrás. A questão do Conselho Tutelar, o senhor me desculpe, mas é politicagem, sim. É politicagem, sim. Só politicagem. Por exemplo, hoje, eu não trabalhei hoje, estava de atestado médico durante o dia, por questão desse procedimento que eu fiz, mas várias salas da prefeitura também se alagaram com a chuva. A minha casa alagou com a chuva. Eu moro numa rua calçada e a minha casa alagou com a chuva pela segunda vez em 30 dias. A minha casa também alagou com a chuva. A prefeitura, no segundo andar, corria água em todas as salas praticamente. Eu acho assim, eu sou assim, e talvez seja um defeito meu, doutor Luiz, querer que as pessoas também ajam da mesma maneira. A gente tem que aceitar determinações superiores. Eu tenho que saber que acima de mim existe alguém que determine quando eu sou servidor, quando eu sou funcionário. Não estou dizendo isso só no público, no privado também. E vou repetir uma frase que quiseram me matar aqui na outra legislatura que eu disse. Não está satisfeito, pede para sair. Tem um monte de gente querendo entrar. Um monte de gente louca para fazer concurso que no governo passado não teve. Nenhum concurso. Tem um monte de gente se mato, brigo, para se eleger conselheiro tutelar. Se ameaço, se xingo. Pior que campanha para vereador. Está tão ruim, sai. Tem gente para entrar. E, vereador Tony, o senhor dizer que não foi feito prevenção com as chuvas. É no mínimo, falta de conhecimento. Foi feito um desvio das águas aqui, que era uma situação crônica, na saída para a Praia Nova. Crônica. Tem dado vazão. E olha, choveu 175 milímetros. 175 milímetros. Quem é que não sabe que Mostardas não tem rede pluvial? Acho que todo mundo sabe. Todo mundo sabe disso. E olha, não estou dizendo aqui, e podem buscar os meus discursos, agora está bem fácil aí. Está tudo acessível. Eu nunca, aqui na Câmara de Vereadores, nunca, estou no meu terceiro mandato, nunca critiquei governo A ou B por buraco em rua. Eu sempre fui um que disse, sempre vai haver, vai continuar havendo, sempre, enquanto não for feita a nova rede de esgoto e uma rede de esgoto pluvial. Não existe a menor possibilidade de não haver buraco, de não haver enchente em Mostardas, enquanto isso não for resolvido. Agora, oportunismo com a desgraça dos outros, não.
E eu hoje posso falar de carteira, porque a minha casa também ficou... Entrou bem, entrou água. Mas eu queria voltar aqui, nesses 4 minutos, ao assunto, aliás, voltar não, iniciar o assunto que realmente me traz aqui, vereador Reginei. A gente ouviu tanta bobagem, tanta, e não estou dizendo aqui dos vereadores, a gente ouviu tanta bobagem em rede social, tanta opinião, tanta conversa, tanta, assim, tentativa de denegrir as pessoas, de humilhar as pessoas, inclusive preconceito, até preconceito racial. Até isso aconteceu no que diz respeito, vereador D'Angelo, a essa questão das áreas úmidas, com o secretário Jorge Amaro, que é um cidadão exemplar, exemplar. Saiu de uma condição de miserabilidade extrema e hoje é um doutor, praticamente um doutor, está concluindo doutorado. É uma unanimidade nos assuntos em que ele trata, seja na esfera estadual, na esfera federal. E é um jovem mostardense, acima de tudo. E que tem muito pouca gente dando valor para isso. Mas esse assunto das áreas úmidas, e está aqui, depois os vereadores quiserem cópia, esse assunto das áreas úmidas não foi trazido pelo Jorge Amaro para Mostardes. Está aqui no site, podem pesquisar, se quiserem cópia, podem achar que eu estou falsificando aqui, mas isso não é uma coisa que me atrai. Está no site do Governo do Estado. 30 de janeiro de 2013, da Secretaria do Ambiente e Desenvolvimento Sustentável do Rio Grande do Sul, da parte de comunicação. Município de Mostardas, no litoral norte, médio do estado, recebe até 2 de fevereiro o primeiro colóquio sul-rio-grandense de conservação em zonas úmidas. Em 2013. Em 2013. Está aqui. Teve atividade no auditório municipal, teve atividade na escola Marcelo Gama, aqui na sede do Parque Nacional. Mas as mesmas pessoas que fizeram, assim, que vomitaram adjetivos nojentos em redes sociais, em fofoca de esquina, eram as mesmas pessoas que coordenavam o serviço, e que eram até secretários de governo na administração 2013-2016. E teve um evento aqui em Mostarda sobre isso. Mas esqueceram? Eu acho que esqueceram porque é um negro, pobre, e eu não estou fazendo aqui um discurso esquerdista. Muito pelo contrário. Mas só pode ser por isso. Porque era um negro, um pobre, que venceu na vida, que saiu do nada e hoje é um cidadão exemplar, como eu disse antes. Que está atuando nessa área hoje no município. E fazendo um trabalho que nunca foi feito. Nunca. O mínimo de meio ambiente que foi trabalhado aqui em Mostardas foi na gestão do prefeito Antônio Terra e do vice Junei, que é a servidora do município, a Valéria Dornelles, Castro, a Valéria Castro, desenvolveu um trabalho nessa área. Só em 60 anos de Mostardas, nada tinha acontecido nessa área. Nada, nada. Em todos os governos. Nada. Então, eu quero pedir, assim, e estou concluindo, presidente, não só aos colegas vereadores aqui, mas principalmente à comunidade de Mostardas, que conheça o trabalho e que, acima de tudo, respeite as pessoas e... E tenham dúvida, vá conversar, vai tirar dúvida, vai trocar uma ideia. Porque isso é bonito, é menos feio do que ficar falando pelas costas e inventando histórias. Obrigado, vereador. Vereador D'Angelo Mota, PDT, com a palavra, vereador. Senhor presidente,
Primeiramente, como de sempre, eu não estou aqui para cometer nenhuma injustiça. Nenhuma. Se eu falo que na terça-feira à tarde o prefeito estava em viagem, foi o que foi dito na reunião, que ele participou da abertura do evento pela manhã e que à tarde ele estava em viagem. Então, o executivo que se organize e que passe as informações certas para a gente não estar aqui falando coisas, e ainda bem que o vereador Tony estava, e toda os vereadores de Tavares estava, quando foi dito que o prefeito Moisés estava em viagem. Estava de manhã aqui e estava de tarde. Então, não estou aqui para cometer injustiça. Se foi feito alguma falha, a falha do próprio governo, que tem erro de comunicação. Senhor presidente, eu nem vou entrar no assunto das áreas úmidas aqui, porque isso aqui vai ser um palco muito bom para nós debater daqui uns dias para frente agora, pouquitos dias a mais. Mas como eu não sou de fugir da raia, e o assunto que eu vou trazer, que eu iria falar na noite de hoje, né, e eu não vou falar totalmente dele, porque eu tenho várias coisas, e semana que vem, vereador Tony, após o secretário Cid, que nos atendeu muito bem, por 2, 3 vezes, eu e o vereador Tony procuramos durante essa semana o secretário Cid, que tem uma educação formidável no seu tratado. Quem dera que todos os agentes políticos tivessem uma educação e um tratado que nem tem o nosso secretário de Finanças, Sidney. Cid, que é sobre as famosas dívidas, que essa dívida já virou até, nem sei mais dizer o quê. Nós temos alguns dados, eu, vereador Tony, vamos formalizar amanhã um pedido de informação, né, a qual nós já conversamos com ele, e aí sim, semana que vem nós vamos entrar nesse foco, nesse debate, vereador Tony, que é o que nos interessa neste momento para não cometer injustiças. E segundo o próprio secretário de Finanças, se eu não estou equivocado, vereador Tony, o senhor estava junto, ele disse que tem muito erro de informação nas informações que estão sendo passadas. Então, por isso que eu não quero me equivocar aqui hoje, trazer nenhum dado. Nós temos alguns papéis importantes, mas os que virão, e nós vamos debater sobre esse assunto semana que vem. Vereador André Soares, o que eu quero lhe dizer é o seguinte, vereador. Eu, como vereador aqui nessa casa, sou pago e muito bem pago. Recebo 5.000 e poucos reais, nem sei quanto é que é bruto, e eu não tenho problema nenhum em dizer isso. E acho que faço pouco, deveria fazer mais. Porque ganha tanto e muitos não fazem nada, mas não estou aqui para criticar nenhum colega, não é nada para isso. E eu vou entrar depois num assunto muito pertinente. Porque para mim, no meu ponto de vista, não é demagogia. O vereador tinha que cumprir horário, que nem servidor está aqui às 8 horas da manhã, sair às 11 e meia, se não estivesse dentro da Câmara, tinha que estar no município correndo e vendo como é que está o município. Mas isso é outra questão. Eu nunca na minha história política, eu quero que levante uma pessoa e diga para mim que eu fui para Facebook, que eu vim aqui nessa tribuna ofender algum colega ou alguém. E olha que tivemos embates políticos aqui tramados verdadeiramente. Mas eu nunca coloquei em jogo aqui a honestidade dos colegas vereadores ou de prefeito municipal. Nós divergemos politicamente e tem pessoas que têm um problema sério em saber separar esse tipo de coisa. O secretário Jorge Amaro é uma pessoa, um camarada, boa gente, sim. Me diga qual foi o dia que eu levantei o dedo ou que eu falei alguma coisa do Jorge Amaro. Posso não concordar com a política. E sei que isso não é só coisa dele também. Mas, claro, sempre a corda arrebenta na parte mais fraca. Isso é uma coisa normal. Já foi dito tanta coisa aqui nessa casa, foi dito tanta coisa aqui nessa tribuna que eu tenho até vergonha de mencionar, vereador Tony. Mas, de repente, o que convém é melhor. E nós queremos discutir política. Nós não queremos discutir se o fulano está em Porto Alegre estudando, se não está, para mim, pouco me ligo. Mas tem que estar representando o município. Nós queremos discutir por que que começou o ano letivo e por que que até hoje não tem professora de história no Marcelo Gama. É isso que nós temos que discutir aqui. É isso que é interessante para a comunidade. E nós queremos uma resposta do governo. Nós sabemos, porque tivemos que procurar, fomos atrás hoje. E eu vou falar num assunto aqui hoje, não é para bater em ninguém. Não é para bater em ninguém. E eu nem vou falar, porque eu até nem sei o que aconteceu. Mas eu esperava que pelo menos o governo trouxesse hoje, pelo menos aqui para essa casa, uma justificativa. Por que que esse caminhão estava nessa rampa? Eu não sei, mas me interessa saber. Eu acho que eu, como vereador, eu tenho que saber. Se é parceria, o que foi feito, a gente precisa saber. Porque nós somos taxados, vereador Lazin, na rua, todos os vereadores. Isso não é de hoje, não é de agora. De que vereador não faz nada, de que vereador ganha muito, e isso eu concordo, acho que ganha bem,
mas não faz nada. Que quando dá uma chuva, a chuva dá um toró, e eu nunca, vereador André Soares, isso eu comungo em gênero, grau e número com Vossa Excelência, eu nunca fui para Facebook quando dá chuva em todos os governos, eu passei por suplente aqui já nessa casa, passei por vereador na legislatura passada, eu nunca me posicionei sobre isso. Nunca! Mas claro que acho que algumas coisas deixam a desejar. E a gente tem que cobrar. A verdade, qual é o papel do vereador, vereador Tony? Tem alguma função? Vou trazer a lei na próxima semana, porque eu acho que tem algumas pessoas que têm problema em saber qual é o papel do vereador. Afinal de contas, o papel do vereador é fiscalizar, é cobrar, é ver onde está a necessidade do povo, ou é estar puxando o saco de prefeito? É estar se trocando por meia dúzia de cargo? Esse é o papel do vereador? Se é isso, eu quero saber. Se é isso, eu quero saber. Qual é o papel do poder legislativo numa Câmara de Vereadores? É defender o seu povo? É defender, em primeiro lugar, o povo? Ou é estar puxando o saco, fazendo aconchegos políticos? Será que é esse o papel do vereador? E eu não tenho problema nenhum, não tenho problema nenhum. E vou dizer, pode me intimidar, tento me intimidar de várias formas. E eu não tenho problema, senhores. Não tenho problema. Porque eu não estou aqui ofendendo ninguém pessoalmente, como certos tipos de pessoa gostam de fazer. E o problema deles é que eles são covardes. Eles não mostram o seu rosto. Eles não mostram a sua face. Mas nada que um dia após o outro. Nada, vereador Tony. Quem apanha não esquece. Eu já apanhei tanto aqui nessa casa. Muitas vezes por falhas minhas, verdade mesmo, eu não tenho vergonha nenhuma de dizer isso. Mas muitas vezes fui injustiçado aqui nessa casa. Então, tem mais assuntos, tem mais coisas que serão pertinentes que virão aqui, vereador Jeder. E uma coisa eu aprendi, vereador Jeder. Vereador Tony, vereador Adelino e vereador Lazinho. Na política... O meu inimigo de hoje é meu amigo de amanhã, vereador Dr. Luiz. Eu tinha uma dificuldade com isso. Na política se engole espinhos, vereador Jeder, se engole sapos, mas às vezes são necessários. Na política, surpresas, e a gente às vezes é pego de surpresa. Tem muita gente que se acha muito malandro, muito rápido, mas o final do ano está chegando, passa rápido as coisas. A política ensina. A política... Não a politicagem, vereador Léo. A política faz como o senhor, presidente desta casa, ter uma parceria legítima, não é puxação de saco, porque não preciso. O vereador Léo concorreu junto comigo, concorremos junto na eleição. Tem sido ótimo presidente desta casa desde que assumiu em janeiro agora. Ótimo presidente. Mas tem pessoas que têm dificuldade de entender isso. Tem pessoas que têm interesse por trás disso. Nada que um dia após o outro. O meu inimigo de hoje talvez seja o meu amigo de amanhã. Isso é assim. É do jogo, é da política. Agora, respeito, doutor Luiz. Por isso que eu primo a amizade que eu tenho pelo senhor. Podemos não concordar em vários aspectos, já divergimos, mas eu lhe respeito pela posição que o senhor tem. E principalmente pela amizade. Porque o senhor, pelo menos se não concorda, não é traiçoeiro. Não joga sujo. Não joga por trás. Mas deixa que as coisas vão ser bem esclarecidas no momento certo. Não me vendo. Não me troco por carguinho. Não me troco por estágio. Não. Não estou à venda. Muito obrigado. E olha que hoje nós tivemos uma visita com o nosso vice-prefeito. Show de bola, que nem diz o tio Betão. Sempre prefeito do nosso município, Marne, com toda a educação. Conversamos, vereador Tony, brincamos. Isso é boa política, vereador Léo. Não é do meu partido, até brincamos. Na verdade, quem lançou o candidato Marne a vice-prefeito foi eu numa reunião, quem estava lá se lembra. Porque dizia o tanto de tanta gente, era o chamado de ladrão de tanta coisa que roubava dinheiro. Olha, tem tanta coisa que isso vai sair para... O senhor estava, doutor Luiz. E o senhor é homem de verdade. Eu quero ver que a hora que o fogo apertar aqui, para onde o senhor vai se respingar. Eu quero ver se o senhor vai ser pontual mesmo para ver quem estava na reunião e quem chamava quem de quem. Mas está tudo acumulado. Está tudo juntinho e tudo bonitinho. Não tem problema. Não tenho problema. Cara feia para mim e dá um pir de doce para mim é a mesma coisa. Não tenho problema.
Mas não vou fugir do foco, senhor presidente, porque tem mais coisas importantíssimas para a noite de hoje. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Então passaremos o espaço destinado à matéria em pauta. Expediente número 61 de 2018, projeto de lei número 61 de 2018, do Poder Executivo. Expediente 62 de 2018, projeto de lei número 62 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente 63, projeto de lei 63, de autoria do Poder Executivo. Expediente 64, projeto de lei 64, de autoria do Poder Executivo. Expediente 65, projeto de lei 65 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Os expedientes 68 de 2018, pedido de providência dos vereadores Ednei Machado e Dr. Luiz do PDT. O expediente número 69, pedido de providência de autoria do vereador Lazinho Costa, do PMDB. É esta matéria em pauta, presidente. Então passaremos o espaço destinado à discussão da pauta, com 10 minutos para cada vereador. Vereador D'Ângelo, com a palavra. Senhor presidente, eu até esperava que alguém do governo se levantasse para pedir urgência no projeto que, pelo menos, foi conversado hoje nas comissões e foi pedido da parte do governo que, se houvesse a possibilidade de votar esse projeto número 60 e me ajudem, 5, é isso? Na noite de hoje, né? Entramos em contato verbalmente, e eu quero tirar toda a responsabilidade do líder do governo, que não estava em Mostardas hoje, não estava aqui na Câmara de Vereadores, mas, aliás, ele tem muitos auxiliares que estão auxiliando no governo, estavam presentes, então acho que poderiam ter nos auxiliado de uma melhor forma. Mas, senhor presidente, eu quero primeiramente agradecer a receptividade que a gente sempre tem do secretário e secretária Carla Rocha, a sua assessora Gleice, fizeram, na verdade, um correrio para poder atender a demanda do nosso pedido. Mas, na verdade, o que me traz o meu assunto é a contratação do motorista de ônibus para o transporte escolar. Eu até fico perplexo. Se eu não estou muito enganado e equivocado, o nosso transporte escolar, quase todo ele está terceirizado, quase todo ele, não é todo ele, está terceirizado. Se ele está terceirizado, acho que as firmas que fazem o transporte escolar devem ter motorista. Esses ônibus não andam com o robô nas ruas aí, tem que ter alguém contratado pelas firmas que fazem. Mas o que foi meu pedido, vereador Gedri? Eu quero lhe agradecer pela gentileza que o senhor teve na comissão, juntamente conosco, de se somar ao nosso pedido. É saber o seguinte, e eu não vou estar falando o nome de servidor, porque não vem o caso. Acontece que um servidor se aposentou em dezembro, pediu sua aposentadoria, e saiu em dezembro. Pois muito que bem. Entraram em férias, está tudo em férias, só que o ano letivo já começou, se não me foge a memória, faz 30 dias. E agora que o governo está pedindo a contratação de motorista, esses 30 dias, quem é que andava nesse ônibus? Era robô? Andava sozinho? Não, acho que não. Acho que tinha alguém que estava fazendo esta tarefa deste servidor. Por que que ele... É esses tipos de coisa que nós queremos debater, vereadora Adelino. Não é nada particular, não é nada pessoal contra ninguém. É esse tipo de coisa. Porque quando vem um projeto do Executivo, e aí a maioria dos vereadores que estavam ali pelo menos concordaram, por que que já não manda tudo certinho, dizendo a linha, vereador Geder, dizendo o local, dizendo o horário? Não dá esse tipo de problema. Aí nós temos que correr aí, vereador tranca tudo. São os tranqueiros. Eu já sou chamado de tranca-rua mesmo. Já botaram até um apelido em mim. Não é tranca-rua aqui lá do Centro Comunitário, é tranca os projetos aqui na Câmara. Sou chamado tranqueira porque tranco tudo aqui. Mas, gente, é o dever do vereador. Agora, será que é certo? Chega um projeto aqui, chega na comissão, passa batido, vai embora, aprovamos e vota, sem saber onde é que está indo o dinheiro público. É nosso dever, é nossa obrigação. Não tem problema, faz, manda, veio daqui, vai para lá, está assim, está assado. Bonito, nós vamos aprovar. Quantos contratos emergenciais nós já aprovamos aqui, gente? De última hora, de urgência. Esta é a minha opinião. E eu quero agradecer a secretária e a funcionária Gleice, que nos mandaram um ofício na noite de hoje. Na verdade, não era tudo o que eu queria, porque fala de alguns motoristas.
de alguns... Me alcança, por gentileza, vereador, naquela folha que está ali que ficou, que eu queria, no fim ficou em cima da minha. E eu não vou estar lendo, não me interessa. Nós temos em torno, se eu não estou equivocado, está faltando os da solidão que não estão aqui. Tem 3, 6, 9. Fora os da solidão, nós temos 9. Eu teria uma curiosidade de saber quantas linhas o transporte escolar tem em Mustardes. Lá tem 3 ou 4. Não vou falar porque não está aqui, eu não quero me atrever. Mas lá na solidão tem mais concursados, 3 ou 4. Nós temos em torno de 15 motoristas transporte escolar. Quantas linhas nós temos no município de Mustardes? Isso me interessaria saber. Voto tranquilo, não tem problema. Eu já votei tanto projeto. Para quem já votou e já criou um cargo de assessor do vice-prefeito, não tem problema nenhum vir aqui votar mais uma contratação. Isso aqui é fichinha, isso aqui é barbada. Isso aqui não tem problema nenhum. Só que nós precisamos, vereador Léo Pereira, de subsídios para saber o porquê. Como é que essa linha funcionou esse mês? Quem é que dirigia? Ah, foi uma parceria, hoje era um, amanhã era outro. Tá, mas essa parceria, será que não tem como continuar? Onde é que estão os outros motoristas do transporte escolar que são concursados, que fizeram concurso para isso? Essas informações, vindo para nós, não tem problema nenhum de votar, gente. Vereador, cada um vota a favor ou contra do jeito que acha melhor. Mas esse tipo de coisa nos auxilie muito. Aí não precisa isso aqui, não precisa a gente vir aqui, a gente resolve nas comissões, como hoje poderia ser resolvido é tarde, pede urgência, a gente nunca teve problema em aprovar urgência. Votamos o ano passado um absurdo de projetos e contratação de professores e etc. Esse ano votamos agora, acabamos de votar muitos projetos. E não tem problema nenhum. Só que isso a gente precisa saber. Isso a gente precisa discutir. Estamos falando do quê? Do transporte escolar do município de Mustardes. Estamos falando de quê? Quantas linhas tem, a não ser, é óbvio, as terceirizadas, quantas linhas do transporte escolar tem de responsabilidade do município? Quantos motoristas concursados tem para motorista do transporte escolar? Show de bola, aí nós vamos acertar por aqui, cada um vê o que acha que tem. Eu acho, nas minhas contas, se eu não estou equivocado, e eu gostaria que talvez, não sei se hoje ainda, ou semana que vem, alguém dissesse que linha esse motorista fazia, quem que estava fazendo esse serviço no lugar dele, para que a gente possa votar com clareza. Essas são minhas dúvidas, senhor presidente. Os demais projetos são projetos até de orçamento. Né? Não é surpresa para mim, mas a deputada Maria do Rosário mandando um emenda de R$44 mil para o município de Mustardes. Né? E outras tantas coisas aqui que nós vamos poder falar semana que vem com muita propriedade sobre esses assuntos, porque estão na pauta e vão estar semana que vem. Mas eu já, na verdade, me antecipei, porque se vão, pelo menos foi o que foi combinado de pedir urgência na noite de hoje, não sei se vai ser feito esse pedido, ou se pode esperar até semana que vem a gente tirar as demais dúvidas, mas como ninguém veio aqui, eu, né, me antecedi e já vim fazer este pedido. Seria isso, senhor presidente, obrigado. Continua a discussão da pauta. Com 10 minutos, o vereador André Soares, com a palavra. Presidente. O vereador D'Angelo bem disse, eu não estava hoje nas comissões, mas eu não tenho informantes, eu tenho colegas, para ficar bem claro. Falou. Auxiliares, informantes, enfim. Tenho colegas. E como bons colegas, colocam os assuntos para que eu não chegue aqui na reunião, né, e fique um pouco desassistido, vamos dizer assim. Mas o governo vai sim pedir urgência na noite de hoje, nesse projeto. Né, já que os colegas conversaram, enfim, eu sei que tem dúvidas, a Gleice inclusive me ligou dizendo que o senhor tinha procurado para sanar essas dúvidas. Se o governo não mandou antes o projeto, as aulas já começaram realmente aí há 30 dias, até um pouco mais, porque ele estava tentando equacionar da maneira que dava, fazendo isso que o senhor falou, parceria, pedindo para o cara ali cumprir um pouco mais da carga horária, simplesmente ele não pode fazer a linha dele e ir embora para casa, ele tem que cumprir a carga horária dele ali. Não é assim que funciona. A prática é bem diferente da realidade. Aliás, a prática é bem diferente da teoria. A prática é a mesma realidade. E o município tem algumas linhas. Boa parte, o bom é que fosse tudo terceirizado. Se desse.
Mas ainda tem mina, tem Caieira, tem Colodianos, tem as linhas internas de dia e de noite, que o município presta o serviço para o Estado. Né? Tem São Simão, tem uma série de linhas. Tem aqui, nós atendemos agora aqui Vila Joia, enfim, toda essa área de trás que não era atendida. São uma série de linhas. Eu também não sei especificar, e até deveria saber, mas eu vou buscar essa informação essa semana, quantas linhas são. Agora, eu tenho que acreditar na necessidade do serviço. Tenho que acreditar na necessidade do serviço. E se o pessoal do transporte está com essa dificuldade, não está conseguindo resolver, e saiu um servidor aposentado, que se aposentou já em dezembro, não há essa dificuldade de fazer isso. Né? E só para deixar claro, presidente, mais uma vez aqui na tribuna, que se há tantos contratos emergenciais, e vejam bem, eu, semana passada, eu vou talvez fugir um pouquinho, mas eu vou contextualizar o que eu quero dizer. Semana passada eu estava participando de uma reunião na Secretaria de Administração. Até o final do ano que vem, vereador D'Ângelo, mais de 60 servidores do município irão se aposentar. Se há essa necessidade absurda de contratos emergenciais para professores, para motoristas, para enfim, é porque não tem concurso no município há 5 anos. O último concurso foi realizado em 2012. Quantas pessoas se aposentam a cada ano? Esse ano, nós já estamos com 20 programações, esse ano, 20 programações de aposentadoria, vereador Lazinho. Estão lá catalogadas na Secretaria de Administração. Então, é por isso a necessidade dessas contratações emergenciais. Esse servidor aqui, pelo que eu consegui apurar, enfim, da hora que eu cheguei em Mostardes até a hora da reunião, além, vereador Dante, dessas linhas internas, ele vai fazer um trabalho também com relação aos alunos deficientes. Vai levar até a PAI, os que não podem se locomover, enfim. E também é tipo assim, como se fosse um regra 3, vamos dizer. Que vai, por exemplo, amanhã foi me colocado que tem um motorista que já avisou que não vai vir trabalhar, porque vai levar o filho numa consulta em Porto Alegre, e não tem substituto para ele. Então esse motorista, além de fazer esse trabalho das linhas internas, da questão dos alunos ali com necessidades especiais, também será um servidor que vai ficar nessa regra 3. Poderia ter vindo isso na mensagem? Concordo. A mensagem não está 100% clara. Ela só diz que é para substituir o servidor que se aposentou em dezembro. Mas poderia ter mais especificações, eu concordo. Poderia ter sim, mas a gente está aqui também para auxiliar nisso. Eu, infelizmente, hoje não pude vir de tarde, mas eu espero que essas minhas poucas palavras aqui tenham esclarecido as dúvidas que restavam. Obrigado, presidente. Continua a discussão da pauta. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco o pedido do vereador, líder do governo, André Soares, para que seja votado em regime de urgência o projeto de lei 65, né? Projeto de lei 65, de autoria do Poder Executivo. Então está em discussão o pedido de urgência. Não havendo interesse em discutir, coloque em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Então está aprovado o pedido de urgência no expediente 65 de 2018, projeto de lei 65 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Está suspensa a reunião por 5 minutos para as comissões emitirem seus pareceres.
Então, retomando nossos trabalhos, né, nós tínhamos suspendido a reunião pela urgência do a urgência do projeto 55, né, 65, que não vai à votação hoje por falta de análise das comissões, vamos fazer assim. Então, passaremos à ordem do dia. Expediente número 56, projeto de lei número 56 de 2018. Cria e extingue cargos e dá outras providências. Senhor presidente, a administração pública tem que estar sempre se adequando às exigências de suas atribuições, principalmente nas questões relativas ao quadro de servidores, sejam eles efetivos ou não. No caso do presente projeto, a administração vem buscar uma melhor resposta às suas necessidades. Se não, vejamos. O cargo de procurador-geral visa dotar a Procuradoria do Município de uma chefia que coordene todos os trabalhos daquele órgão, que, diga-se de passagem, tem um grande volume de processos e atribuições e é de vital importância para a segurança jurídica do município. Cargo semelhante a este já existiu, mas a novidade agora é que será de dedicação exclusiva. O cargo de diretor da contabilidade visa preencher uma lacuna na Secretaria Municipal de Finanças, mais precisamente no setor de contabilidade, que carece de um servidor efetivo com formação na área de contabilidade, que dirija, supervisione e distribua os serviços naquele setor, além de prestar uma orientação e acompanhamento financeiro ao gestor. Cabe informar que hoje a contadora recebe um desdobramento no valor de R$ 2.885,43, que não será mais recebido ao assumir a nova função. O setor de protocolo não é diferente. Dentro da nova disposição do setor, que passou a ser a porta de entrada da Prefeitura, onde é feita a recepção aos contribuintes e, portanto, precisou o setor ser dotado de servidores, às vezes auxiliados por estagiários para atender toda a demanda que está a cargo do setor de protocolo, exigindo assim a necessidade de uma chefia para dirigir e coordenar todo esse trabalho que o setor tem que dar conta. Cabe salientar ainda que o setor não atende apenas a demanda externa. Todos os processos internos passam por esse setor, desde a solicitação de licenças até mesmo o início dos processos de compras, com a confecção dos protocolos internos. Portanto, dotar o setor de uma chefia imediata para coordenar o trabalho de recepção e distribuição faz-se necessário. Para exemplificar, no ano de 2017, entre internos e externos, passaram pela formalização e distribuição do setor 2.568 processos. O cargo de assessor jurídico, com carga horária de 20 horas semanais e salário compatível com a carga horária, é para assessorar o gestor mais diretamente, fornecendo pareceres e orientações ao gestor na sua tomada de decisões diárias. Com tantas escolas espalhadas por todo o município, que recebem merenda escolar, material de expediente, material de limpeza, a administração precisa de uma chefia para dirigir o processo de distribuição, chefiando, além do armazenamento do almoxarifado da Secretaria de Educação, toda a distribuição para as escolas. Registramos também que o gasto de pessoal em 2016 foi de R$ 1.229.743,62 e em 2017 foi de R$ 966.412,13, representando uma redução de R$ 263.291,09. E ainda informamos que foi dada uma reposição salarial em janeiro de 2017 de 7,38%. O objetivo da administração não é aumentar a despesa com pessoal, pelo contrário, e por isso também extingue outros cargos. O necessário impacto financeiro também acompanha o presente projeto. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Nos tardas 8 de março de 2018, Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O expediente 56, projeto de lei 56 de 2018, de autoria do Poder Executivo, acompanhado de seus pareceres, está em discussão. Vereador D'Ângelo, com a palavra. Senhor presidente, primeiramente venho manifestar o projeto 56,
de autoria do Poder Executivo. Esse projeto está aqui na casa, acho que em torno de um mês, 8 de março. Foi isso, vai estar fechando há um mês. E este projeto foi alvo de algumas discussões aqui na casa, pelo menos para mim. Por quê? Porque esse projeto, o governo está criando 5 cargos. De chefia, CCs, está extinguindo alguns. É óbvio que sim. E eu vou dar minha opinião e espero que ela seja respeitada, como eu vou respeitar de qualquer um dos vereadores que venham aqui e que vote de acordo com o que quiser. Primeiramente, vou dizer que sou contra, vou votar contra a esse projeto de lei hoje, que cria CCs, cargos mais 5 no município de Mostardas. Não compete a mim julgar, condenar o governo por mandar um tipo de projeto desse para essa casa. Não, jamais. Eu analiso e dou meu voto de acordo com o que eu acho, com as minhas convicções. Agora eu fico preocupado, e tu me permita, licença de citar teu nome, Gilsomar, meu grande colega, estudamos junto, funcionário público municipal. O governo hoje não tem condições de dar R$5 a mais na diária do funcionário público de carreira. Não tem condições, porque se tivesse, dava. Não acredito que o governo, se tivesse condições, e isso foi vários pedidos, inclusive até o companheiro vereador André Soares entrou com pedido, não sei se na legislatura passada ou nessa, não lembro, mas enfim, pediu pelo menos o reajuste. E o governo não tem condições de dar um aumento de R$5 na diária do funcionário público, que sai de madrugada para Porto Alegre, ganha R$40, que às vezes passa fome, que sai para o interior com R$14, que não consegue pagar um almoço. O governo não tem condições de dar. Aí criar cargo, CC, 5 CC, isso o governo tem condições de fazer. E por que mais que eu voto contra? Eu sei que eu sou a minoria aqui na casa. Eu sei que muitas vezes temos que apanhar. Não apanho quieto, não costumo apanhar quieto. Mas eu sei que eu sou a minoria aqui na casa. E não tenho problema nenhum em ser minoria. Imploramos, pedimos, só falta se ajoelhar, não tem mais o que fazer. Mande os projetos separados, gente. Quantas vezes nós somos a favor a um cargo, a uma criação e outro não? Há poucos dias nós votamos, na verdade nem votamos, porque está na justiça um projeto de lei alterando escolaridade e criando cargo. Está no Poder Judiciário, porque não se houve um consenso aqui na casa. E nós tivemos que entrar lá na justiça e sabe-se lá Deus quando vai ser uma posição. Não tem problema. Não tem problema. Está na justiça, sim. O projeto que até me fugiu, o número está lá na justiça. E a gente pede, encarecidamente, manda separado, manda um por vez, para não ter problema, não ter esse tipo de discussão. Ah, mas é melhor botar sim, vamos votar sim. E a opinião do governo cabe eu a respeitar. Eu tenho que respeitar. Então eu voto contra. Contra. Alguns são de necessidade? Claro que são. Nós já trocamos, ano passado, atribuições do procurador jurídico do município, enfim, várias questões. Eu até tive uma dificuldade, agradeço o vereador André Soares, que brilhantemente trouxe informações, ligou como é que vai ser, tem carga horária de um, carga horária de outro. Tranquilo, bonito. Mas eu não me sinto à vontade em votar a criação de 5 cargos. É óbvio que vai extinguir alguns. Está aqui, claro. Não estamos aqui para fazer fantasias e trazer coisas que não são verdadeiras. Mas eu vou pedir mais uma vez, encarecidamente, ao governo que mande esses projetos separados. Que mandem um por um. Cada um vai analisar conforme acha que deve de votar ou não, com a sua convicção. 5 cargos. Eu tenho cargos aqui que eu não concordo. No meu ponto de vista, não são necessários. E eu não voto a favor. Porque criar mais cargo. Se o governo não tem condições, não conseguiu dar um reajuste brilhantemente. O prefeito foi elogiado aqui por vários, inclusive por mim, por tudo que tem feito na parte de finanças do município. Mas está no orçamento, se eu não estou equivocado, não estou enganado, um aumento real de 1,5% que o funcionário não recebeu. Só a inflação. O governo não conseguiu dar. O governo, repito, não consegue dar um aumento de R$5 na diária do funcionário. Então como é que eu vou votar a favor, gente? Como é que eu vou votar a favor a criar mais 5 cargos CC para a Prefeitura de Mostardas? Eu não tenho condições. Voto contra, vou votar contra esse projeto de lei. À medida que o governo começar a mandar os projetos separadamente, 3 projetos eu era totalmente favorável a votar aqui, porque acho uma necessidade. Acho necessidade, sim. Acho que o governo tem que ter uma equipe técnica forte, sim.
Agora, se talvez os vereadores concordarem em desmembrar ou fazer alguma coisa parecida, mas pelo jeito a urgência é muito grande. A urgência para que esse projeto seja aprovado hoje, ela é grandíssima. E nós seguramos ele na comissão até para que não haja nenhuma injustiça aqui. Esse projeto está, como eu já disse, desde o dia 8 de março, ele veio aqui para essa casa. E ele estava na comissão, sim. Nós analisamos ele, sim. Tiramos as nossas dúvidas, sim. Então, o que me cabe a dizer e o que me resta a falar é isso. Eu vou votar contra por não concordar com algumas situações nesse projeto. Acho que fica bom para todos, inclusive para o governo, se mandar as criações de cargos separadamente. Não teria problema nenhum, tenho certeza. E eu, pelo menos na noite de hoje, iria aprovar dos 5, talvez 3. Mas não. Então, se não há esse consenso, não há essa convicção dos colegas, e eu respeito, e respeito o governo pela necessidade, porque a gente sabe como é que um governo funciona. O governo tem várias articulações, tem várias coisas que surgem dentro do governo, e ele tem que se adequando conforme as coisas andam, o governo vai se adequando. Um pouquinho dali, ajusta um pouquinho de lá. Isso é normal, isso não é só aqui em Mostardes que existe. Isso aí sempre existiu e sempre existirá. Né? Faz parte do show, faz parte do choro. Então, só para deixar bem claro que a minha posição, e deixei os colegas, pelo menos a gente tem um compromisso, a gente tem uma palavra, vereador Lazinho, de fazer um trabalho junto aqui nessa casa. E eu não tenho vergonha nenhuma de dizer isso. Eu deixei bem claro a vereadora Adelino, vereador Tony, vereador Lezinho, que fique à vontade, se quiserem acompanhar, votar a favor esses cargos, a criação desses cargos, tranquilamente, isso é uma opinião minha, pessoal, particular minha. Estou justificando o meu voto, porque eu vou votar contra essa criação de cargo de CC para o município de Mostardes. Eu acho não, eu tenho certeza. Vereador Geder, eu sei que Vossa Excelência comunga com isso, porque Vossa Excelência já se pronunciou várias vezes aqui nessa casa em defesa do funcionário de carreira e do funcionário concursado. Que acho que, no meu ponto de vista, está faltando um pouquinho de valorização. Está faltando. Vamos ver bem, vamos botar um pouquinho a mão, o peso na consciência, e vamos valorizar, porque esse sim. Entra Juca, sai Manduca, entra e sai, mas aqueles de carreira estão sempre lá, com essa bandeira firme, positivo, e leva o nosso município de Mostardes. Seria isso, senhor presidente, então dizer que eu sou contra, e acho que não há consenso que desmembre esse projeto na noite de hoje. O meu voto é contrário a ele. Seria isso, muito obrigado. Obrigado, vereador. Continua em discussão o projeto de lei 56 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Vereador André Soares, com a palavra. Presidente, primeiro eu quero dizer ao vereador D'Angelo aqui que as suas ponderações são... Nós temos que respeitar as ponderações do vereador, mas eu preciso fazer uma correção. O governo não está criando 5 cargos de CC. O artigo 1º, são 5 cargos, mas não são CCs. Está criando apenas um cargo de CC, que é o cargo de procurador-geral do município, que já existiu em outra oportunidade, que depois não pôde mais ser exclusivo, enfim, há uma dificuldade até de achar advogados que aceitem esse cargo, porque ele não pode advogar para mais ninguém, não pode pegar uma causa particular de ninguém, e há uma certa dificuldade em achar. Porque um advogado hoje aqui, né, eu não quero entrar na questão pessoal de ninguém, mas um advogado hoje é uma das profissões mais bem valorizadas, inclusive aqui em Mostardes. O cargo de assessor jurídico, que também é CC, já existe. Esse cargo está sendo reduzido a carga horária e reduzido o salário. Ele era 35, está baixando para 20 horas. E os outros 3 cargos são de FGs, que é para servidores concursados. Não é para CC. Não é para chamar ninguém de fora da prefeitura. É para colocar pessoas que possam receber uma função gratificada para exercer essa função de chefia. Está no projeto, não é o vereador André que está dizendo. Mas eu queria, para concluir ainda sobre isso, dizer que é o seguinte, não se valoriza, eu sou servidor do município há bastante tempo, já fiz um concurso, passei, pedi demissão, não estava bom para mim, pedi demissão, saí, depois retornei em outro concurso, e estou aí, se tiver que sair de novo eu saio, não tem problema nenhum. Eu não me apego a nada na vida.
ainda mais quando eu não me sinto bem onde eu estou. Mas valorizar o servidor, eu sou servidor e posso falar isso, é o meu sentimento, pode ter colegas servidores, assim como o Dr. Luiz é servidor, pode entender diferente, e isso tem que ser assim, não, todo mundo pensar igual não dá certo. Também é pagar o RPPS em dia, resgatar a dívida que ficou, pagar em dia, pagar o 13º antecipado, pagar o salário em dia, manter um diálogo permanente com a categoria. Agora, há poucos dias, houve um curso, um curso que foi histórico em Mostardas, 2 dias, por servidores da parte administrativa, da parte de contratos, licitações, compras, enfim. É um investimento também no servidor, não deixa de ser. É claro que o salário é a recompensa pelo trabalho, não há dúvida nenhuma. Agora, não é só o salário que o servidor, que a gente tem que se sentir recompensado. A valorização vem por outras partes, respeito, coleguismo, interesse, né, por tudo isso. Mas, na verdade, a minha fala era mais só, eu tenho certeza que o vereador D'Angelo se enganou, ele conhece o projeto, estudou o projeto, não falou aqui para tentar nada diferente disso, eu sei que foi um engano de verdade. É um cargo novo de CC, um cargo. O outro já existe e os outros 3 são cargos para servidores concursados do município. Eles são de necessidade? São. O governo está desesperado para aprovar? Não, não existe desespero. Nós já tivemos projetos aqui que ficaram sendo discutidos, enfim, analisados. Depois a gente entendeu que poderiam ser votados, beleza, votamos, assim como nos outros governos também. Agora, há necessidade? Ah, senão o governo não teria mandado o projeto. Né? Não teria mandado. Principalmente na questão da contabilidade, que isso vai fazer com que o município deixe de contratar uma assessoria técnica para essa área, né? Porque o prefeito não pode mais, não estou dizendo o prefeito atual, todos que foram prefeito, não pode ficar esperando o dia 31 chegar para saber, como diria o vereador Paulo Pereira, o furo da bala. Né? Não pode. Tem que ter um acompanhamento mais específico, tem que cercar a tomada de decisões de um acompanhamento mais técnico. Né? E com isso vai conseguir. E a outra questão é a Procuradoria Jurídica, que nós temos hoje uma infinidade de processos. Graças a Deus diminuiu muito os processos trabalhistas, que o município tem um passivo grande nessa área, né? Mas tem toda a outra parte do jurídico que atende. O setor de compras, as licitações, que são atendidas, agora são atendidas pelo setor jurídico. Todos os processos de compra têm parecer jurídico. Né? Tem a questão fiscal do município, tem uma série de demandas que ficam ali e às vezes esbarram na falta de profissionais. Né? Então, claro, vereador. Senhor presidente, vereador Léo, até para não cometer injustiças, acho que o vereador André foi perfeito na sua explicação. São 3 FGs sim e 2 CCs. Eu só queria deixar uma pergunta, vereador André Soares. É óbvio que a gente sabe que o FG, e Vossa Excelência acabou de falar, são funcionários de carreira, concursados, recebem um jeton, plus, enfim, para exercer. À medida que tu tira esse funcionário de carreira do lugar onde ele está trabalhando e dá um FG para ele, não tem que contratar outra pessoa para ficar no lugar onde ele estava? Só uma pergunta assim para a gente depois questionar e é tranquilo. São dúvidas. Obrigado, vereador. Vereador, primeiro, que é uma outra questão que eu preciso aqui dizer. O valor das FGs do município são extremamente baixos. Baixos. A FG mais alta que tem no município hoje é R$ 800. 800 e poucos reais. Tem FG de 200, 300, que muitas vezes é mais baixo, é inferior do que que participar de uma comissão ou, enfim, outras questões da administração ali que tem um jeton ou uma gratificação. Agora, a questão da chefia, né, que pressupõe, né, e é o que tem que ser feito, e é o que é de verdade, quando tu assume um cargo de chefia, uma função gratificada te eleva a esse cargo de chefia, tu, além de fazer a tua função, tu ainda vai coordenar os teus colegas que fazem aquela função. É esse justamente o caso hoje. Né? Nós temos hoje, no setor de protocolo, servidores no setor de protocolo, que além do servidor tem os estagiários, que terem que coordenar esse trabalho e ter a responsabilidade sobre isso. Como é que tu vai, por uma falha, muitas vezes pode acontecer, como é que eu posso dizer assim para não parecer, não quero que pareça, como é que tu vai responsabilizar
Como é que tu vai responsabilizar, embora seja feito a carreira pública, né? Tu é responsável por aquilo que tu faz, mas como é que tu vai cobrar, como é que tu vai responsabilizar um setor que não tem uma chefia? Não tem. E só para exemplificar esse caso do setor de protocolo. Está na mensagem do projeto, passaram mais de 2.500 processos. Todos os processos, tanto externos quanto internos, 2.568 processos do ano passado. Isso vai desde quem entra ali com um pedido para construir uma casa, ao servidor que entra com um pedido de licença-prêmio, que o setor tem que ir lá e fazer a contagem de tempo, que é tudo manual. Nós ainda estamos numa questão manual no município, ainda não tem não é tudo digitalizado, não é tudo informatizado. E isso pode, vereadorzinho, muito bem influenciar na vida de um colega. O servidor que está ali trabalhando, ele pode simplesmente dizer, não, Lazinho, né, o servidor Eliásio, não tem direito à licença-prêmio, tem direito a 2 meses. E no fim, o cara tem 3, 4 meses lá. Porque isso é todo um trabalho manual. E se houver um erro, como é que essa pessoa vai ser responsabilizada? Né? Tem tudo isso. Outra questão, né, do cargo da merenda escolar. Hoje, não é hoje, desde que o prédio foi reformado, lá em 2009, 2010, se não me engano, tem ali os vereadores, tenho certeza que todos conhecem, o almoxarifado, nós temos o almoxarifado central do município e temos o almoxarifado da Secretaria de Educação. Todo o material de limpeza, todo o material de expediente das escolas e o material de doação para os alunos carentes. Nós temos na pauta. Mas eu estou falando sobre o projeto, vereador? Sobre o cargo? Sempre. Não, está bem. Estou falando sobre o cargo de distribuição na Secretaria de Educação. Temos ali toda essa distribuição que é feita pelo servidor do município também. O ano passado, só material de expediente, aliás, material de limpeza, é um dado que está disponível lá no setor de licitações. Só material de limpeza passou pelo almoxarifado da Secretaria de Educação mais de R$130 mil. Né? Então, também não tem uma chefia, não tem uma coordenação para esse trabalho. Aí tem motorista, tem o motorista que faz as entregas, tem o auxiliar ali, que até, se não me engano, o rapaz é operário, que auxilia na entrega. Né? Então, não tem mistério nos cargos, não tem, como eu disse, até comentei isso na reunião passada com alguns vereadores, não existe mistério nenhum no projeto. São todos os cargos aqui, que são 5, um apenas é novo, CC, que é o Procurador-Geral do município, os outros 3 são o FG e o assessor jurídico já existe. Só vai reduzir o salário e vai reduzir a carga horária. Então, essa é a necessidade, na verdade, de readequar esses setores aí para dar um melhor atendimento. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Continua em discussão o projeto de lei 56 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Então, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado. Aí eu tenho que votar também? Então, com o meu voto, né, está aprovado por 5-4. Né, maioria simples. Pensei que eu ficando sentado, só já votar. Então passaremos o espaço destinado a explicações pessoais, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem, o vereador Lazinho Costa. Com a palavra o vereador. Senhor presidente, colega vereadores, Patrinho da Cis. Senhor presidente, na explicação pessoais eu quero mais uma vez
reforçar um pedido meu, que faz 6 meses que eu fiz, sobre o ginásio de esporte da Dinardi. Foi arrancado 2 telhas, no mesmo dia o cara me ligou, eu liguei para o prefeito Moisés, no mesmo dia que me ligaram, ele disse que ia dar um jeito de consertar, falar para o secretário. Até hoje não foi consertado, eu estou de novo fazendo o pedido mais uma vez. Isso aqui é um pedido meu, economia município, porque, pensa bem, dá um vendaval que se mostarda sempre tem, chega a arrancar um telhado todo aqui lá, você sabe que telha, onde arrancou uma, dá o início e vai o resto. Então eu estou pedindo, pelo amor de Deus, a gentileza de todos os vereadores, pedir para o prefeito olhar com carinho aquela situação e consertar aquele telhado. Porque aquilo lá é nosso, é um órgão público, é nosso, é uma escola, é um ginásio de esporte das crianças fazer esporte. Então, o meu pedido não é que me promover, como foi citado e como promovi o negócio do Minizou, não, nada a ver. Eu estou aqui para trabalhar e estou sempre fazendo o melhor. Eu quero falar também outra coisa, que eu conversei hoje com os colegas vereadores, nas reuniões das comissões, sobre o problema da rua Jorge Futuro. Que hoje, 7 horas da manhã, foi ligado para mim, está ali o meu colega, amigo Eliseu, a dona Santa Água, está invadindo a casa dela. Eu fui ali, e é um problema, há 30 anos tem aquele problema ali. Eu conversei com os colegas, mas foi ligado para a secretaria, vim ali e rebaixar todas as ruas que dão acesso ao asfalto da Jorge Futuro. Por quê? Essa água aqui, ó, o vereador Antônio, o teu problema lá hoje, 80% é a água que corre canalizada pela Jorge Futuro. Está aí o servidor Pelé, que mora naquela rua e sabe bem. Então, o que, que foi feito? Foi ligado para a Secretaria de Obras, foi ali rebaixar a rua, solucionou o problema. Então, o que, que eu conversei com os vereadores ali nas comissões? Todos os vereadores vão pedir que rebaixe todas as ruas em sentido do asfalto na Jorge Futuro, que vai acabar o problema 80% da água na vila. Porque a água cai daqui, cai toda na Getúlio Dornelles Varga, que é lá que sai lá no asfalto. Lá é um canal aquela rua. Foi aterrado em vários governos e não adianta, a água leva tudo embora. Então, aonde for feito todo o rebaixamento na Jorge Futuro, vai acabar 80% da água, vai ser dividida e não vai cair só na vila, prejudicando aqueles moradores lá. Então, eu peço, vou fazer um pedido junto, todos os vereadores, não estou aqui para me promover, como foi dito, eu estou aqui para trabalhar para a minha comunidade, com muito respeito pelo salário que o vereador Dange, que é bem pago. Então, esse vereador está aqui, sim, para o melhor mostarda. Seria isso, muito obrigado. Até a próxima. Boa noite a todos. Obrigado, vereador. Vereador Dr. Luiz agradece. Vereador Tony Araújo, do PMDB, com a palavra, o vereador. Bom, eu quero frisar o assunto que eu falei há pouco tempo, que a questão do conceito tutelar. Quantas vezes for preciso, vereador André, eu vir aqui cobrar, eu vou cobrar. Eu acho engraçado que agora é oportunismo. O vereador Tony vem cobrar, é oportunismo. Jamais fui oportunista. Está errado? Está errado. Está chovendo que nem na rua. E outra coisa, não foi nessa chuva agora, que foi uma chuva mais intensa. Foi da outra chuva, aquela chuva bem com menos intensidade. Com bem menos intensidade. Aí eu venho cobrar, é oportunista. Com todo respeito, mas essa aí para mim não sentou. Sempre respeitei os colegas aqui. E é o dever do vereador aqui cobrar. É a nossa função. Fiscalizar. Fazer projetos, pedir de providência, informação. Como que nós vamos fazer agora para a semana que vem? Vereador D'Ângelo. Aí é oportunista. O vereador Tony é oportunista. Ah, mas... O conselho tutelar está largado as traças, com todo respeito. Oportunista? Eu não me esqueço nunca. Então, o prefeito, hoje então, Moisés, o que, que era então, vereador D'Ângelo, que ele vinha toda semana aqui no governo do prefeito Antônio Terra, com um notebookzinho aqui, ó, toda semana com foto disso, que está errado aquilo, e generalizava tudo. Aí, o que, que era então?
Não dá nem para se falar, porque eu falo duas palavrinhas só o vereador Tony. É isso, oportunista? Eu não entendo. Eu não estou entendendo isso aí. Mas vou cobrar. Vou cobrar sim. Vereador Lazinho, a questão não, oportunista, a questão da vila ali, que eu falei da limpeza, eu venho falando há 20 dias, eu não esperei a chuva vir para falar. Aí sim seria oportunismo. Não, eu tenho aqui meus pedidos prontos aqui, faz 15, 20 dias atrás que eu fiz oportunismo, se eu viesse, veio a chuva, eu vim aqui e vou cobrar. Não, eu pedi antes, era uma prevenção. Prevenção. E vou continuar cobrando. Só que eu nunca faltei com respeito com ninguém, vereador D'Angelo. Nunca, nunca. Só que eu acho engraçado que o oportunista, e às vezes a gente se exalta, eu peço desculpa para quem está escutando, às vezes tem gente que não gosta, que tem coisas que não dá para entender. O oportunista, no início do governo do prefeito o Moisés, queria, porque queria reunião com nós do PMDB, vereador Tony, para entrar para o governo, só um pouquinho. E aí, o ex-prefeito Alexandre está aqui, ele sabe do que eu estou falando. Quantas vezes foi chamado, ligação e bilhete, oferecendo isso e aquilo? Aí porque não deu certo. E eu vou continuar cobrando. E eu tenho mais coisas para cobrar. E não vai ficar assim. Vou cobrar, meu amigo Gilson Mar, que faz um excelente trabalho para o nosso município. Que muitas vezes não é bem valorizado. Faz um grande trabalho, não é valorizado. A questão do nosso parque é importante, o vereador D'Angelo. O senhor falou que fosse feliz no que falou. A questão não abrange só os pescadores de Tavares. Não há. Os nossos pescadores, quantos pescadores aqui do Balneário Mostardense vão pescar lá e usam? Quantos? Vários, muitos. Muitos. Repito, enquanto a comunidade, eu fui eleito para isso, fui o segundo, graças a Deus, vereador mais votado. Por quê? Porque eu tive essa linha de trabalho, meu amigo Eliseu, e vou continuar com a mesma linha de trabalho. Cada um tem um jeito de trabalhar. O meu é trabalhar próximo da comunidade. Hoje de manhã eu estava lá, ó, ajudando a socorrer família. Fiz coisa que para muitos não é a função do vereador, mas eu fiz, porque eu tenho amor ao próximo. Isso é o mais importante. Meu tempo já se esgotou e eu quero muito falar na questão. A gente sempre vai deixando, vai empurrando. A questão de dívida. 30 segundos, presidente, para encerrar. Fomos hoje lá no CID, ele nos passou alguma coisa. É a mesma coisa que tinha me passado. Eu acho que o vereador Ednei, não sei de onde é que veio a sua fonte, completamos com ele totalmente, não tem nada a ver com o que o senhor passou aqui. Mas, como a gente combinou com ele, vamos fazer o pedido formalizado e em outras reuniões, a hora que vir, nós vamos debater muito números, que isso é importante. Boa semana a todos. Obrigado, vereador. Vereador Jeder. Agradece. Vereador D'Angelo Mota. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, a situação do Conselho Tutelar de Mostardas, para mim, já virou piada. Piada. E até sou suspeito de falar, porque tenho uma irmã que concorreu ao conselheiro tutelar e a conselheira. Mas eu até convido os vereadores, amanhã, talvez se não esteja chovendo, vereador Tony, que os 9, se não estiverem ocupados, possam ir no Conselho Tutelar e ver lá o jeito que se encontra aquele prédio. É óbvio que deu uma enxurraçada de água, que entrou água por tudo. Claro que entrou. Mas será que aquele prédio tem condições de ter o que tem dentro lá, vereador Jeder? O senhor já foi secretário da Assistência Social, sabe do que nós estamos falando, sabe do que tem lá dentro daquilo lá. Aquele prédio suporta aquilo lá. Então eu nem vou entrar nesse mérito, que para mim isso já virou até piada, nem é mais politicagem. Mas, senhor presidente, até para não cometer injustiça, é bem verdade, quando o vereador André vem aqui, é óbvio, né? E eu falei em 5 CC, são 3 FGs e 2 CC, 1 TROX. E aí tudo tranquilo, tudo bueno, assume a responsabilidade. A pergunta que eu fiz, e se eu não estou equivocado, esse ano ainda nós votamos contratação de pessoas que estão de secretário, são concursados.
recebe como secretário e nós contratamos gente aqui para suprir a vaga lá. Então é isso que eu quis dizer, mas isso nós vamos voltar semana que vem, porque eu tenho mais assunto sobre isso aí. Em primeiro lugar, eu quero dizer a alguns desocupados que não têm o que fazer, né, que eu não tenho nenhum cargo de CC de indicação minha do governo. Isso é necessário dizer, porque tem algumas pessoas que procuram distorcer os fatos. E até acho, e saio em defesa dessa casa, acho que aqui não tem um vereador que tenha casa no governo, porque, embora nós somos poder legislativo, nós não somos poder executivo. Então, dizer que um vereador tem cargo de CC, indicação sua no governo, isso é caso para o Ministério Público. Acho que isso nunca aconteceu em Mustares e nunca vai acontecer de vereadores estar indicando cargos para o Poder Executivo. Então, assim, eu não tenho, não se preocupem, desocupados. Outros desocupados que tentam também, a qualquer jeito, fazer com que eu e o vereador André Soares se desgaste e brigue, vou usar bem a palavra no português, estão perdendo tempo. Sei do seu papel aqui nessa casa, sei que é líder do governo, sei que ele defende uma bandeira partidária, qual nasceu e defende o seu partido, e eu respeito o vereador André Soares pela postura que ele toma aqui nessa casa e que sempre tomou. Então sempre vai ter, sempre terá, pela amizade que a gente tem, divergimos hoje aqui sobre um determinado projeto de lei, mas nunca faltando com respeito. Na hora do tiroteio, na hora da bala, a gente vê, doutor Luiz, muitas vezes, quem é quem, da onde vem, o que que faz, para onde vai. Foi falado muitas vezes aqui, não sei se foi a legislatura passada ou nessa, o doutor Luiz gostava de rir da dança das cadeiras, tem a famosa dança das cadeiras, né? Política, tudo muda, sim, tudo muda muito rápido. Essas coisas amanhecem do jeito, anoitecem do outro, isso é as coisas que a política nos prega. E ela nos traz algumas coisinhas, muitas vezes, indesejáveis. Mas essa casa está de parabéns, senhor presidente, pela postura que tem tomado, pela maturidade dos vereadores que vêm aqui, divergem, falam, mas, acima de tudo, o respeito tem que imperar aqui, nessa casa. E o senhor está de parabéns, eu digo mais uma vez, não é porque Vossa Excelência aqui não é puxação de saco, não preciso disso, o senhor nem é do meu partido. Já foi. Até o dia que quiser voltar, nós estamos de braços abertos para esperar Vossa Excelência no nosso querido PDT. Mas eu vou começar a falar a partir da semana que vem do meu governo. Quando eu falo do meu governo, eu falo do governo do PDT. Eu tenho a honra de dizer que o PDT administrou Mustardes por 3 vezes. E eu vou começar a falar agora das coisas que o PDT fez para o município de Mustardes. Embora, no último governo do nosso querido Antônio Terra, teve um vereador que eu acho que se deslanchou assim meio na vida. Era contra tudo que o governo fazia. Tinha uma famosa máquina de fotografia. E ele é campeão, ele deixou alguns adeptos nisso. O governo Antônio Terra sofreu. E sofreu muito, vereador Tony, com perseguição. Hoje os governos não têm perseguição. Porque tem vereadores maduros aqui nessa casa, vereador Léo, que sabe diferenciar as coisas. Mas o Antônio Terra sofreu quando foi prefeito. Porque tinha vereadores, meu querido Eliseu, presidente do nosso PDT aqui de Mustardes, que perseguiam o governo do Antônio Terra. Ninguém é perfeito. E cada um tem que defender a sua bandeira, e eu defendo a minha. Eu defendo a bandeira do meu partido. Não voto a cabresto com partido, mas tenho, sim, um carinho enorme pelo meu partido, que com 14 anos me filei nele e pretendo morrer. Pretendo morrer. A culpada quem é, não preciso dizer, eu já disse muito por isso. Talvez hoje até se arrepende, acho que se arrepende. Mas é o quê? Isso é do jogo da política. Né? Claudete, querida, isso aí. Vou concluir em 30 segundos, senhor presidente. Dizer, só para deixar registrado nessa casa, que isso que aconteceu aqui na noite de hoje que é bonito. Divergência, mas com respeito, sem perseguição. Sem perseguição, que isso não leva ninguém a lugar nenhum. Seria isso, senhor presidente, muito obrigado. Vereador, vereador André Soares. Com a palavra, vereador. Presidente, quero iniciar aqui, não lembro agora se foi o vereador D'Angelo, o vereador Tony, que fez uma indagação a respeito de um caminhão que não é do município, que estava no pátio da Secretaria de Obras, enfim. Quero dizer que é o seguinte, esse caminhão estava lá, realmente estava lá, ele foi lá para ser lavado na rampa do município, é a informação que eu tenho hoje, de hoje, porque ele foi cedido pelo proprietário
para acompanhar a cavalgada da Igreja Católica, que está se iniciando. Esse caminhão vai, é um caminhão boiadeiro, vai carregar, além, não sei se comida para os animais, enfim, e outros utensílios que vão ser utilizados na cavalgada. Obviamente, um caminhão boiadeiro, estava sujo. Se é uma festa do município, está no calendário de eventos, o município apoia todas as igrejas, por que não iria apoiar também um pedido feito pela Igreja Católica através dos festeiros, né? É, a Preta e o seu marido. Então, é essa a questão. Não tem nada de mistério, também não tem nada de obscuridade nisso, não tem nada de, diferente. É simplesmente uma lavagem que foi feita na carroceria do caminhão boiadeiro para que ele pudesse servir a cavalgada da festa da Igreja Católica. Eu quero, para concluir essa noite, dizer, vereador Tony, que às vezes eu posso ser um pouco áspero no que eu falo, mas eu quero dizer que eu não tenho nada pessoalmente contra o senhor. Eu até gosto quando o senhor vem aqui querer debater governo, querer debater questões de administração, porque isso me dá uma felicidade enorme, porque eu sei que eu vou ter, não pela sua qualidade quanto debatedor, mas que eu vou ter uma vantagem absurda. Não que eu sou melhor que o senhor, não é isso, muito pelo contrário, mas eu vou ter uma vantagem absurda. O senhor vai trazer números do governo passado e foi trágico para Mostardas. Foi trágico. Liquidou com as finanças do município. Ah, diminuiu o endividamento. Claro que diminuiu o endividamento, porque não conseguiu financiar nada. Eu me lembro de votar aqui nessa casa, vereador Jeder, 2 ou 3 projetos de lei autorizando o município a contratar financiamento com o BNDES, com o Badesul, mas que não saíram. Por quê? Porque o município não tinha nenhuma certidão. Estava mais sujo do que puleiro de galinheiro. O município estava mais sujo do que puleiro de galinheiro. Certidão da Previdência trancada. Estava no Cadim. Uma montanha de processos. Claro, dividiu. O secretário Fábio Lemos gosta muito de dizer isso, né? Diminuiu o endividamento. Claro, diminuiu, não consegue financiar nada. Eu também estou endividado. Não consigo ir ali na Solange comprar uma calça parcelada, porque estou endividado. Eu vou ter que pagar minhas contas para depois poder financiar. E foi isso que aconteceu com o município. Então eu quero muito esse debate. Quero muito. Gostaria muito desse debate. Porque eu sei que vai ser vantajoso. Né? E quero dizer ao vereador D'Angelo aqui, os demais companheiros do PDT, para não esquecer, vereador D'Angelo, de dizer que das 3, em 2 oportunidades, o PP administrou junto com o PDT o município, né? Para a gente ser justo, né? Dizer que das 3 vezes, uma administrou, 2, aliás, administrou com o PP de parceiro, né? E uma também o PP administrou com o PDT de parceiro. E sempre foram bons parceiros, não pode dizer o contrário. Sempre foram bons parceiros. Alguma ou outra, aliás, em 2 vezes o PDT administrou e 2 vezes o PP administrou um vice, né? Uma coisa assim. Mas não pode se dizer o contrário disso, né? As divergências na política, elas acontecem como acontecem em qualquer outra atividade. Qualquer outra atividade. Só o que a gente não pode levar isso é para a questão pessoal. A gente não pode achar que essas divergências, elas vão poder influenciar na nossa vida. A não ser quando essa divergência, ela tem fundo, vereador Lazinho. Ela parte de uma divergência de caráter. Aí sim. Aí ela fica mais difícil de ser transpassada, de passar só da questão política para a parte pessoal. Fica mais difícil daí. Quando tu sabe que aquele teu adversário político, ele tem problemas sérios, desvios de caráter, né? Administrou e não administrou da maneira que as pessoas esperavam, aí sim, aí fica mais difícil de poder, doutor Luiz, superar essa questão política. Mas aqui na Câmara, graças a Deus, a gente tem uma boa relação. E eu tenho certeza que vai ser assim até o final dessa legislatura, quando eu estarei, doutor Luiz, me despedindo em 31 de dezembro de 2020, alguma coisa. Muito obrigado, presidente. Vereador Adilino Silveira, com a palavra, vereador.
presidente, colegas vereadores, plateia que nos assiste, uma boa noite. Bom, presidente, outro dia nessa casa, ouvi tanto falar em economia de combustível. Hoje eu vou mostrar o resultado da economia de combustível. Eu não sei se falo em toda uma ponta onta do nosso município ou se eu falo por localidade, que as estradas estão entupidas. Desse jeito, não tem como não economizar combustível. Estradas Teixeira, embaixo d'água. Colodiano, Rincão. Caieira, Minas, Aguapé e assim por diante. Eu não sei onde estão as máquinas. Máquina dentro de garagem não gasta combustível, não. Olha que eu não estou aqui para defender ninguém, viu? Mas eu acho que eu já falei nessa casa que essa tribuna aqui é muito fácil a pessoa vir aqui e falar o que não deve e depois achar ruim. Que nem as esgotos que foi feito aqui em cima. Né? Uma baita de uma máquina daquela. Podia ser mais bem aproveitada, né, Alexandre? Encheiro de cano de 60. Cadê a vazão? E ainda se acham que sabem tudo. Sobre as áreas úmidas. Não adianta ficar batendo aqui. Nós temos que ter resultado, Danjo Mota. Cadê o papel? Como eles não, já desassinaram aquela... O projeto que fizeram junto com o que o Jorge Amaro fez. Muito bom, Jorge Amaro. Bom, gostei de ver, elogiar ele, mas eu quero ver a hora que não tiver mais um produtor de arroz. E nem um pescador. Aí eu quero ver como é que vai funcionar. Porque, infelizmente, quando o arroz baixa, acaba com o mercado, com tudo. Com nós. E quando está em alta, nós temos todos bem. E eu não sei, mas vamos ver. Tomara que isso aí vá avante. Meu amigo, eu tenho para dizer que eu já bati nessa tribuna aqui várias vezes sobre as diárias. E aumento o salário de vocês, mas nunca vi resultado. A Casa do Conselho Tutelar... Parece uma ovelha quando dá lepra. Você viu uma foto ali? Não só a foto, eu mesmo fui lá ver. Pá, isso é. Não é querer criticar o governo, mas. Se tá mal, tá. Chove dentro. Eu acho que isso aí não é vir pra cá detonar o governo, é falar a verdade. E eu, como sou a voz do povo, eu tenho obrigação de vir aqui e comentar o que tá errado. Uma boa noite a todos. Vereador Ednei. Com a palavra o vereador. Olá, presidente, colegas vereadores, comunidade que está aqui no plenário e também nas suas residências, meu boa noite. Senhor presidente, eu, muito longe de ter a audácia de querer ensinar alguém a ser vereador, ou querer dar aula de como ser vereador. Como eu sempre disse, e venho dizendo aqui na tribuna, cada um age do jeito que representa melhor a sua comunidade. Né? Há quem possa achar que possa dar aula para um ou para outro, muito pelo contrário. Eu acho que nós estamos aqui aprendendo e representando a nossa comunidade da melhor forma possível. Mas apontar os problemas, por si só, não resolve o problema da questão das redes de esgoto, das ruas, dos buracos, das enchentes. Choveu 175 milímetros em 2 dias. E quando chove isso numa cidade extremamente urbanizada, também vai acumular água, só que o escoamento é bem mais rápido. E quando chove numa cidade sem urbanização como a nossa, com precária situação, os transtornos são muito maiores, está visto aí. E foi assim e vai ser assim pelos próximos anos. Porque não há uma medida de curto prazo a ser feita, senão uma medida de longo prazo. Aí eu fui procurar conversar hoje com pessoas que entendem sobre essa parte de água, de escoamento de água, como é que se faz para se esgotar mais rápido e se dar vazão a essas águas. Eu não entendo, não é a minha área. Mas há profissionais que entendem.
Então, o que eu posso sugerir, e talvez até faça sobre a questão formal, sobre documento, ao executivo, é que contrate uma empresa especialista em nivelação da cidade. Tem que ser feita uma nivelação total da cidade. Porque, ao longo do tempo, os calçamentos foram feitos pedacinhos a pedacinhos. Não se fez um calçamento contínuo da cidade, integral. Não, se fez como tu faz uma casa, depois tu faz um puxadinho, faz outro puxadinho e vai ficando sem uma planta. Então, o que eu entendo, e as pessoas que são técnicas nessa área me orientaram, é isso. Nós temos que primeiro fazer um nivelamento geral da cidade. Nivelar toda a cidade. Aonde caem as águas, aonde descem as águas, qual é a rua que está mais alta, qual é a que está mais baixa, aonde precisa boca de lobo, onde precisa esgoto mais, com cano mais, mais largo, também não sei se é essa a palavra, enfim. Mas são os profissionais da área que sabem fazer. Depois de nivelar a cidade, nós temos a planta integral da cidade. De onde cai a água, como desviar as águas, como conter a questão. Vai chover igual, vai acumular água, mas vai dar vazão de forma mais rápida. Aí a segunda questão, depois de nivelar toda a cidade, ter isso no papel, é readequar pouco a pouco, de acordo com a questão orçamentária, as ruas da cidade. Aí tu vai pegar aquele projeto integral, a cidade toda nivelada, e conforme vai tendo receita ou vai tendo valores, porque não adianta a gente também querer fazer projetos mirabolantes se não tem dinheiro, se não tem recurso. Então, ao longo do tempo, é a longo prazo. Os calçamentos novos que foram feitos já fazem de acordo com essa planta de nivelação e assim sucessivamente. É isso que foi me passado e eu concordei e entendo que tem que ser assim realmente. Mas isso tudo é a longo prazo. Choveu 175 milímetros em 2 dias. Vai acumular água? Vai. Temos problemas na cidade? Todo mundo sabe. A solução que eu acolhi com uma boa sugestão de profissionais que são da área é essa. Nivelar a cidade e isso tem custo. Contratar uma empresa dessa para fazer um trabalho desse tem custo. Talvez 100 mil, 150 mil, não sei, não tenho nem ideia. Mas tem custo. Aí é uma questão de prioridade do município achar os recursos, colocar no orçamento e começar a fazer o trabalho que tem que ser feito. Para que, se não, os próximos prefeitos, os próximos 2, 3, 4, 10 prefeitos que virão, também vão padecer da mesma forma. E aí nós vamos estar aqui também apontando, apontando que chove, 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 e está todo mundo alagado em Mostardas. Mas tem que ser feito o planejamento da cidade. É isso que eu entendo. E essa é a sugestão que eu acolhi de quem é da área, e eu realmente entendo que o prefeito possa, dentro de uma questão de prioridade, se achar o orçamento para isso, começar a adotar. O atual prefeito não vai resolver integralmente os problemas, o próximo talvez não, e nem o próximo. Não acredita em santos milagrosos, viu? Na questão de que vão resolver o problema da cidade como se fosse um passe de mágica. Não vão. E talvez os próximos vereadores que estejam aqui no próximo mandato estejam falando isso de novo e os próximos também. Mas tem que começar. E começando aos poucos, as coisas vão tomando seus lugares e se ajeitando. Essa sugestão que eu até vou caminhar por escrito e dizer que eu estou aqui para fazer meu papel de vereador, não o papel de prefeito. Então nós temos que respeitar as prerrogativas de competência. O executivo sabe, 30 segundos para concluir, presidente, o executivo sabe as suas prioridades. E nós, como vereadores, estamos aqui para fiscalizar, para sugerir, mas para dar ideias também. Obrigado e boa noite a todos. Obrigado, vereador. Encerramos a presente reunião com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 9 de abril de 2018, segunda-feira, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal de Mostardas.